Então aqui, galera, no Five Nights, no seu Serguinhas, né, moço? Nossa senhora, não faz nenhum sentido. É Five Nights at Krusty Krab, que seria 5 noites no Siri Cascudo. Siri Cascudo, isso mesmo. Então aqui é o jogo da vida, hein? Então, o Mike já jogou a primeira noite pra aprender, quero ver a segunda noite. Aqui é a primeira noite, galera, não tem monstro nenhum. Daí a segunda noite, está cheio de bicho. E moço, tô com medo, hein? Ser besta, hein? Olha, tem um hambúrguer de seria aí, hein? Será que eu posso comer ele? Posso? Não. Por que tem um hambúrguer que seria uma pizza aqui do lado? Cara, tô com fome mesmo, hein? Vamos ver aqui as câmeras, ó. Liga ali se tá o seu sirigueijo, deixa eu ver aqui. O sirigueijo olhando aí pro nada, cara. Parece um pedaço de cano de vaso. E o Patrick tá cagando ali, ó. Olha a cara dele. Que é isso? Parece um cone! Né? E aqui tá o Lula Molusco, que nem parece um molusco. Meu Deus, esse jogo aqui, galera, ele dá muito medo. Eu, sinceramente, joguei o tutorial aqui e fiquei com, tipo, mais medo que o Five Nights at Freddy's 1. Pelo jeito aqui não tem nada, né? Tem três portas. Meu Deus, o trem ali, ó, Peck! Sai daí! Deixa eu acender a luz lá, se eu acender a luz lá, o trem para de vir, né? Meu Deus, hein? Tem já tá louco já, galera. Tá vindo, não, a porta fechada, aí. Como é que vai vir com a porta fechada? Vai atravessar a porta? Vai quebrar a porta? É, acende, vai. Quebra mesmo. Pois, tô indo pra um barril, não sei por quê. O cara deve estar doido. Patrick, terminou de cagar, já vai comer, não, não espera um segundo. Nossa, e o que mais bizarro, na minha opinião, é o Lula Molusquinho. Olha lá a cara dele. Deixa eu voltar aqui. A energia tá acabando, galera. Isso aqui tá sendo de energia enquanto, né? Tá conversando aqui. A gente tá olhando pra porta. Meu Deus, olha aqui, moço. Nossa. Eu vou abrir essa porta aqui agora pra eu gastar energia, né? A gente tem que economizar energia aqui, galera. Que o trem tá fácil, não. De novo cagando, hein? Meu Deus, hein? Tô com estômago ruim. Tô sentindo. O boss pode acender no mesmo lugar, mas acende onde tava aqui. Ui, acende o baú, estamos conversando, tá numa reunião. Tá na reunião, hein? Meu Deus! Caraca, como é que ele tá aqui? Acende. Pera aí, pelo que eu entendi, meu escritório aqui em cima, não é? Eu não sei. Pila, mãe! Acende isso aqui na porta, moço. Ele tá piscando a luz, tá piscando a luz. Precisa fechar as portas tudo. Sai daí, tá piscando a minha luz, mano. Tá piscando a minha luz. Não sei porque tá piscando então, mano. Vê na frente, tem algum. Meu Deus, sente isso aí. O Sante tá ali. Tá tensa a situação. Deixa eu aumentar o som aqui do jogo, cara. Quer assustar. O Sante saiu. Ai, o Sante e o Bob Esponja. Tão os dois lá, hein? Vou embora também. Criatura maligna. Oi lá, ele foi embora? Não, o boss onde foi? Sai daí, sai daí. Não, só a bateria acabando ali, ó. Eita. Vamos ver aqui na câmera, galera. Tem medo não, tem medo não. Tira o Sandy. O Sandy, nossa. Ah, esse Sandy não sai dele, bugou ali, hein? É acende, Mike. Não é homem, não. É mulher, ó. Acende. Acende bugolinho, galera. O trem quer ir embora, não. O Patrick deve estar indo no banheiro de novo. Caminho do banheiro. O Molusco parece uma estaca. Deixa eu ver aqui. A luz tá piscando, meu mano. Muito estranho. Peraí, tá 4 horas da manhã. O Sante. Não, tá ali até agora, hein? Acende, acende. Acende, não, já dá um bug na minha cara. Tô nervoso, aqui. Tô nervoso. Boa esponja ali. O Patrick não tá no banheiro dessa vez. O seu Serguei só fica ali naquele lugar, não mexe. Mas é que tem o dinheiro. Tá lá indo o trem, hein? O bicho tá lá indo. O bicho tá lá indo. Tá tudo uma hora, galera. O Boa Esponja tá ali com. Ih, rapaz! Tô tramando, hein? Tô tramando no plano, hein? Peraí, cadê o Patrick? Tá muito parado, tá muito sumidinho. Pelo que eu entendi, meu escritório fica meio que em cima, depois dessas escadas aqui, ó. Tem duas escadas, ó. Ele ficou mais ou menos no meio. Ó, tô aqui, ó. O banheiro. Ai, agora faz sentido. Você viu que isso é uma pizzaria, né? Não é uma hamburgueria, né? É Krusty Krab Pizza. Pizzaria.
Entendi. Tem umas placas, dependendo do ângulo de câmera que você pegar, você consegue ver. Meio que expandir o negócio? Pra Bob Esponja estar em onde? Ih, o Bob Esponja no escurinho com o Patrick, hein? Então. Ih, sempre suspeitei desde o princípio. Tem um cone ali, o Patrick ali, ó, você falando do cone. Ai, galera, é fácil, né? Pelo jeito aqui é fácil, né? Muito fácil, me peta. Eita! Você vai sobreviver de boa pela noite 2, mas eu quero ver a noite 3, né? Noite 3 é fácil, galera. A Sandy tá ali também. Pelo jeito foi fácil a primeira noite aqui, não teve nada demais. É, a gente jogou a primeira porque a gente normalmente sabe que a primeira noite nunca dá jumpscare, né? Até porque é tipo, pro jogador aprender os comandos, mas a segunda noite não te deu jumpscare, mas talvez seja porque você é bom. É que eu tô acostumado com esse jogo. No Fire Emblem Fires 2, galera, eu fiquei muito bom naquele jogo. Deixa a porta fechada. Foi acabar a energia em menos de 20 segundos, hein? Show, o Patrick subindo, ó. Tá vindo, hein? Tá vindo. Ah, nós reclamou dele cagar toda hora e dando troco na gente. O banheiro do lado aqui, ó. Câmera 2, câmera 4, ó. Do lado aqui, ó. Você viu o Krusty Krab Pizza ali na parede? Cadê? Tô vendo, não. Você perdeu, então. Nunca mais vai ver. Nossa, pai, que susto, hein? Essa Sandy não sai dessa porta. Não sai dessa porta, não. Essa porta vai gastar energia. Só deve ficar... 6 horas da manhã, galera. Vamos pra próxima noite, moço? Bora. Tamo aqui, galera, na noite 3. Vamos ver o que vai acontecer com esse trem aqui. A noite 2 foi fraquinha. A noite 1 nem se fala, que nem tem jumpscare. Também tem um pouco de som aqui, vocês estão anotando. E meu Deus, hein? Cara, já tá cagando, hein? Não parem. O Bob Esponja tá ali assando os hambúrguer. Nossa, a caixa de depressão ali, nossa. Tá triste, hein? Tá triste, hein? Tem vontade de caçar água viva, hein? Nem fala nada, meu. Nem fala nada. Patrick só cagando. I'm sure there are no trouble at night. Anyway, I'll call you tomorrow, but, you know, only if I let you know something. Have a good night. Ele tá falando coisas importantes sobre os jogos, sobre o jogo, mano. Ah, isso não é importante, não. Foi, mandou dar boa noite. Boa noite pra mim. Sabe isso aqui é dentro da água? É, né? Que tem tipo umas partículas, assim. Tem? Que da hora, não sabia. Já tá ali, já, o trem. Sai daqui. Nossa, tem 3 portas, galera. É difícil, porque é cá disso. Sendo engraçado, eu tô aqui, tipo, o Fred aparece, né? Ah, não, o Patrick, eu nem preocupo com ele, né? Porque eu já sei. E, meu Deus, hein? Seu segredo começou a se mover, hein? Primeira vez, hein? Primeira vez mesmo, hein? É um sinal de vida. E o mais bizarro pra mim, galera, na minha opinião, é o Lula Molusco. Cadê o Ascende? Saiu de lá. Menos mal. Boa. Coçando o rosto aqui, não é um momento bom pra coçar o rosto. Até agora nada, hein? Uma da voltou manhã. Pra lá! Ah, pelo amor de Deus, hein, Sandy. Sandy. Olha lá, o tá seu... Tá tenso, hein, mãe? Tá tenso mesmo. Hoje é da porção de bateria já, moço. Uma da manhã, Mike. Uma da manhã, hein? Como 79. É que eu faço? Essa manhã tá aqui na porta. É só ligar a luz na cara dela, ó. O bosponja ali atrás, ó. Você viu que sumiu, ó. O bosponja gosta de luz, hein? Tá piscando, moço. Tá piscando. Uma, marruma! Deixa essa Sandy seja lá pra não gastar energia. O Sandy. 72, Mike. 2 da manhã. Talvez é tempo. Tá piscando, galera. Tá piscando. Bob Esponja tá ali ainda? Fica aí, Bob Esponja. Ui. Sucessou não. Caraca, o Patrick só caga mesmo, hein? Meu Deus, hein? Só caga mesmo. Ih, estômago ruim. Gasta muita energia, moço. Tô com 65%, mas ainda 2 da manhã. Nossa, que susto, hein? Ligar a câmera de uma vez aqui, hein? Tem 2 ali? Nossa, pelo amor de Deus, assim. A luz tá piscando, roteando. Galera. Que medo. Você viu que o boss está ali já? Preparando pra dar o bot? Pra ele ter 2 lugares ao mesmo tempo? Ah, ali que é a porta daqui, né? Não, ele sumiu de ali agora. Quer dizer que a Sandy sai daqui. Galera, a Sandy tem um bug, ela não sai daquela porta, não sei porquê. Tá tenso, hein, mãe? Começou a musiquinha bizarra, hein? Uma! Agora nada. Você pode estar ali também.
Cadê o Lula Molusco? O Molusco sumiu. Sumiu mesmo. Ele, ó, tá aqui, tá aqui. O Lula Molusco tá aqui. Junto com o Siriqueijo. Nossa, a música é muito. Eles não saem dali, moça. Acende e não sai dali. Nossa, que deu, nossa, deu, ouvi um vulto agora, fiquei com medo, hein? Sai daí, vou clicar nela pra sair daí. Pelo amor de Deus. Ó o Patrick subindo a escada, ó. Por que o seu sirguejo? Não sei. O seu sirguejo sumiu. Caraca, mas tá tenso, hein? Ah, não, desista, eu desisto, hein? Não sai dali, acende, hein? Será que você tem que fazer alguma. Ui, será que você tem que fazer alguma coisa? Vou tirar ela de lá, não sei. 35%, mais 4 da manhã. Acabando, acabando a noite. Ali, olha ali, ó. Olha ele ali, ó. Olha ali. Você fica reclamando do cara que faz que caga? Olha aí o que acontece, ó. Filho ninguém da fala mãe. Que o Patrick caga, vai. Que o que você mais caga Patrick? Cagou no final, hein? Meu Deus, hein? Cagou na sua cara no final. Cagou na minha cara mesmo. Meio que dá, moça. Agora é a sua vez, hein? E eu acho que deve começar na noite 2 já. Porque na noite 1 e 2. Vai começar na noite 2. Não, não você jogar nem na noite 1. Vai jogar, galera. Então vamos lá pro zão do pack agora. Filha da mãe. Não, moço, vai. Não faz isso comigo, não. Você sabe que eu não gosto. Eu acho que deve ser a próxima noite, hein? Só que você conseguiu chegar nesse merda, você deve continuar. Hey, hello. Hey, wow, night 3 already? You're a real natural at this. Mr. Krabs is pretty pleased with the way things been going. Ouvi dizer que a noite 3, 50% das pessoas não conseguem. Ah, vai ter me dado estatística aí, você nem sabe o que tá falando. Sei. Eu sei. I'm not sure where he might be. O cara pode falar? Não, tá falando. Left stairs. Left stairs, aqui. The initial excitement of working with robots is sort of worn off. They're actually starting to creep me out a little. But I said too much. I'm sure they're not going to. Tô com medo. Anyway, I'll call you again tomorrow, but you know, only if I need to let you know. Fica aqui comigo, moço, conversa comigo mais. Quer conversar com você não. Entendeu, tchau, filha da mãe, hein? Filha da mãe, hein? Filha da mãe, Skype que não existe no Siri Cascudo, hein? Não sei porque não tem Skype. 2020, galera. 2015. Alguém já tá... Ai, minha câmera tá piscando! Mas já! Deve ter alguém perto de você. Nossa, lá miséria! Ai, essa Sandy devota. Filha da mãe, essa cowboy. Essa detetive. Filha da mãe. Eu tô achando. Mas que eu não posso... Ele vai, vai investigar você, hein? Pisca, pisca a luz, vai embora, acende, não dá jumpscare. Mas eu tô tirando o fone do meu ouvido porque eu sei que eu vou levar jumpscare, não posso, né? Tem que tirar a mão do fone. Pode né? Não, pode não. Vou caraca, tirar eu quero tirar meu fone porque eu sei que vai vir de susto. Galera, essa acende de uma querida mãe, que é um guaxinim, será que é, não é o guaxinim? Guaxinim, se estiver vendo o vídeo, oi. Fora daí, Sandy! Tá ferrando minha bateria! Como que ele entrou? E por que ele não me mata, então? Cadê? Foi embora. Fecha a porta, pronto. Fecha a porta, boa. Problema da Sandy resolvido, galera, boa. Opa, tá a porta aberta aqui, beleza. 74% de bateria, 1 da manhã. Caraca, não passou nenhum tempo, Mike. A Sandy me ferra, quando ela vem aqui, o ruim... Ó, descobri uma coisa, galera. Quando a Sandy tá assim, desse jeito, ela não vai dar jumpscare em você. Porque aconteceu duas vezes, ela não deu jumpscare nenhuma dessas duas vezes em mim. Mas você não espanta, ela dá jumpscare, hein. Eu não fiz nada demais pra espantar ela, eu fiquei piscando você a luz. Você ligou a luz então, assustou com a luz. Olha esse homem vindo pra cá, esse bom homem de todos aqui. Uma gata, hein? Acende uma gata, hein? Gata mesmo, esse dentão aí me atrai. Tem ninguém aqui, vou deixar essa porta fechada porque eu sei... Filho da mãe! Já teleportou pro outro lugar. É, assim. Eu não sei, ela tava querendo me invadir pela porta certa, pela terceira porta ali atrás e me invadiu. Não, vai embora de lá, Mike. Ela não vai embora de lá, Mike. Não tem ninguém na câmera 2, então vou deixar a outra porta aberta. Patrick não tá cagando. Patrick tá no saguão principal. Não tem ninguém aqui. Câmera 7 tá vazia, vou abrir a porta da câmera 7. Ninguém tá aqui.
Câmara 5, provavelmente a Sandy tá ali. Lula Molusco, filha da mãe. Nossa, filha o da mais mãe. Medonho, hein? O mais medonho é o Lula Molusco, hein? A Sandy não vai embora. Pronto. O Mike tá piscando muitas luzes. Ah! Ai! Mike, o Lula Molusco na minha frente! O que eu faço? Pisca nele, pisca nele, pisca nele. Tranca a porta. Que eu piscando! Tranca a porta, Beck. Ele foi embora, ele foi embora, ele foi embora, ele foi embora! Ele voltou, ele voltou! Vai embora! Vai embora, bicho de Deus! Vai embora! Ele não vai embora! Eu tô piscando essa luz que nem um maluco, eu vou quebrar o sistema inteiro! Mike, ele não vai embora? Foi embora? Mike, ele foi embora! Aí ele voltou! Putz! Mike, ele não vai embora! Mike, ele não vai embora! Ele não vai embora, moço! Ele foi embora, foi embora, foi embora. Agora foi. Mike, a música aumentou. Conversa comigo, moço. Eu não. Eu percebi que eu tô te aliviando do medo, vou ficar calado. Cindy não vai embora de lá, gosto. Por que você tá piscando pra aí? Câmera 8? Câmera 7, não tem ninguém aqui. Talvez tenha alguém. Não. Esse cara não vai embora! Foi embora, foi embora, foi embora, foi embora. Foi embora, foi embora. Mike, ele voltou, Mike, o Lula Molusco não vai embora da minha vida! Foi embora. Foi embora? Vou aparecer de novo, Gui. Você vai aparecer de novo, vai ser brincadeira, é a quinta vez. Nossa, a gente não vai embora de lá, deixa eu apagar a luz aqui. Tô aqui ainda. Lula Molusco, cadê? Filha da mãe tá ali na minha frente, quer ver? Mike, tá piscando muita luz, moço. É um sinal, hein? Nossa bateria acabando aí. Ele foi embora, ele foi embora. Ok, não vai acabar não, vai dar tempo, vai dar tempo. Vou poupar qualquer energia possível. Droga, essa porta tem que ficar fechada. Tá 3%. Mike, 5 da manhã. Eu vou conseguir, eu vou conseguir. 3%. Eu vou conseguir. 2% de bateria, 5 da manhã. Passa pra 6, passa pra 6. 1% de bateria. Caraca. 0% de bateria, ferrou. 5 da manhã, passa pra 6, passa pra 6. Mike, Mike desligou tudo. Mike desligou tudo. Mike, tem uma bola girando aqui, tá? O ventilador. Mike, eu tô... Tem alguém andando! Eu tô vendo baixo! Ai! Filha da Sandra! Essa foi boa, hein, galera? Eu fiquei aliviado de ter acabado, galera. Aquele Lula Molusco é um filho de uma mãe. Ele não me deixa embora. Ele não me deixava embora. Ele ficava ali, galera, ele voltava, e nem pra me dar um jumpscare pra acabar aquele negócio logo. E o pior, que eu queria tirar o fone, porque eu sabia que ele ia dar um jumpscare. Porque normalmente no Five Nights at Freddy's tem um cara que fica na sua frente tempão, ele vai te dar um jumpscare, né? Uhum. Sem que ficar acendendo e apagando ele pra sumir. Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui, né, moço? Vai ficando por aqui, galera. Então, se você quiser outro vídeo desse jogo aqui, é do Five Nights at no Siri Cascudo. Five Nights at the Siri Cascudo. É que ninguém sabe o que é Cruz Cap, é que você cascou. É, não sei. Enfim. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até mais. Tchau. Woo!